Eu vou encaminhar o seu carro para o elevador. O nosso técnico vai levantar, a gente vai analisar seu carro por completo. Além da troca dos pneus, balanceamento e alinhamento que a gente faz normalmente, a gente faz a checagem também de 56 itens do seu carro, tá? A Stock trabalha com peças de primeira linha, marcas são referências no mercado, então em relação à qualidade você pode ficar tranquilo. Você curte Stock Car? Enquanto eu vou encaminhando o seu carro para a gente fazer essa análise, Vitor, eu vou chamar um funcionário nosso para te mostrar como é que funciona um carro de Stock Car, tudo bem? Tudo bem. Ô Fábio, chama o Felipe para mim, por favor. Fala, professor. Oh, como é que você tá? Tudo bem? Tudo bom? Fala, Vitor. Opa, tudo bem? Como é que você tá? Tudo bom? Tudo bom? Prazer. Tudo bem? Esse é o Felipe que eu te falei. Ele vai te mostrar um pouquinho do carro de Stock Car enquanto a gente cuida do seu carro. Isso aqui tem test drive também, não? Bem legal, foi bem emocionante. E ainda mais ele me mostrando o carro, né? Não esperava encontrá-lo aqui, foi muito legal, ele explicou o carro. Eu não conhecia como era por dentro, foi bem legal. Então foi um prazer e sem dúvida um carinho que a gente tem com os fãs, principalmente clientes que são fãs com muita experiência naquilo que é carro de rua, mas no automobilismo também.